E sejam bem-vindos ao... Oh, meu bem! Não, mentira, olá, não. Mano. Você que mudou hoje, meu filho. E como é que é? Você mandou meu Vitor Gosta e sejam bem-vindos. Aí eu faço, o babado podcast. Você errou, tá? Eu falei o quê? Tá, boa noite, galera do Babado Podcast. Vai começar mais um programa, né, Vitor Góes? Sim, Marcelo, tá começando mais um programa. Já iniciamos de início, não botamos um contagem regressiva, só começamos. Primeira vez que a gente faz isso, né? É, como é que vocês estão? Como é que tá a vida? Tá tudo bem, bebeu água? Acordou bem? Já agradeceu por hoje? Como é que tá esse pós-carnaval, né, Vitor? Ei, bagaceira, como é que foi teu carnaval? Menino, bagaceira total, tô me recuperando até agora. Eu tô percebendo, entendeu? Assim, a né? Senhora também antecipou o carnaval pra senhora tá desde dezembro, né? Não, mas eu sempre levo, né, Goi? Sempre levo. Leve, você já leve. Como que foi seu carnaval? Graças a Deus, com a família, em casa, guardado de todos os perigos noturnos adversos da vida, do coração humano. Foi o guardadinho aqui na caixa, Entendeu que eu me preservo, eu sou um cara preservador. Já aqui, ó, pai, infelizmente. É desandado. Poxa, a vida tá aí pra gente curtir, né, gente? Bora curtir a vida. Ô, Góis, mas não pode esquecer de pedir pra galera fazer o quê? Se inscrever no canal, se inscreve aí pra gente bater 1 milhão de inscritos. A cada... Se você clicar no botão de inscrito, corre na conta do banco que vai estar caindo um pix lá pra você. Agora, primeiro clica aqui. Eita! Tu vai clicar, quando tu chegar no teu banco, vai tu dar uma olhada lá. Se não caiu, aguarda. Daqui pro final do ano cai. Aguarda. Que apelação. É isso. E também não pode esquecer, gente, de seguir a gente nas redes sociais. No Instagram, no TikTok, no Twitter, né, Vitor Góes? Qual é o arroba? Arroba babado podcast, escreve lá, gente. Meu Deus, pra gente fazer vender as coisinhas deles. Tá tão difícil, viu, gente? Ô, nega. Ajuda a gente lá. A gente tá aqui, terça e quinta, fazendo conteúdo pra tu. Suando. Ô, mesa. Nunca vi nada contigo. Se inscreve aí, pelo amor de Deus. Deixa o like, segue a gente nas redes sociais, beleza? E os convidados de hoje, gente, é duas pessoas, é uma figura, irmão. A gente já tava rindo muito aqui. Não. O amor da minha vida tá aqui na minha frente, pô. Tá vendo casamento aqui hoje. Com quem a gente tá hoje, Vitor Góes? Com eles, Neide e Rodrigo Silvino! Oi, Xixi! Pra essa, pra qual? Essa? Tá no meio. Tem que avisar, né? Essa? Arrasou, essa daqui, ó. Oi, Xixu! Oi, Xixu! Tava esperando vocês durante muito tempo aqui, viu? Já tava reclamando com a gente. Não, tu chamou antes. Agora você atrasou. Você atrasou. Agora você atrasou. E a gente atrasou e vocês atrasaram. Quando a gente atrasou? Mas você atrasou. No final de tudo, você atrasou. Em quê? Pra chegar aqui. Se eu cheguei atrasada, porque você não começou assim que eu cheguei. Eita! Desculpa, então você tá certa. É verdade. Você tá certa. Mas você tá atrasada, gente. É um pai que cola. É, mas cuidado. Tá pensando que a senhora é besta, olha. Deixa nele. Já pediu o suquinho de maracujá pra só ficar um pouquinho mais calma. Tá nervosa. Fique calma, fique calma. Eita. Fique calma. Ai, nem dá Zé Pão, meu filho. Não. Amigo, eu pensava que era só personagem, tu crê? É, não, é assim, graças a Deus. A infância foi difícil, né, amigo? Foi. Conturbada, mas deu certo. Apanhou tô muito. Aqui até hoje, né? Mulher bra, a gente tá mulher. Se apanhou muito. Muito. Como foi hoje, Dinka? Como foi a rotina hoje? Acho que o pessoal assistiu, que acompanha a gente assistiu. Foi a mesma coisa, os gritos do nada, não sei o quê. O pior é quando porque não tu faz grava. Tudo em casa, né? Tu acorda e faz tudo, eu né, velho? Eu faço tudo, mentira eu lavo essa. O prato. Ele faz. Ele é mentira dele. Tu faz o que em casa? Eu lavo o prato logo cedo, 5:30 da manhã, lavo roupa, varro a casa. Aí eu gravo não ela fazendo pra dizer pra história que é ela que faz. Pra não pensar que ela fica no personagem. É desse? E é verdade, Danai. Quem tá falando verdade? Na sua cara, você tá mentindo. Cuidado no microfone aqui. Amigo, não, eu posso só a sua cara no microfone. Amigo, não. Tá um filho bem exemplar, né, velho? Sim, sim. Tá um filho bem eu vejo. Ai, tá vendo, mas é pra criar conteúdo, minha gente. Eu posto ali, ó, amanhã fazendo as coisas, pedindo pra eu fazer as coisas, porque toda mãe e faz não, isso. Mas tu bancara de tudo, né, amigo? Exatamente. Não é pra bancar, não? Tu bancara faz correr de casa. Não, ele não faz nada, não. Eu faço isso. Faz ou não faz? Nada. E ano ele lava uns pratinhos. Mentira, mas ele... é conteúdo. É conteúdo. Ela tá fazendo isso aqui só pra... É. Tá vendo, dia. Quero endereçar com mentirosa aqui. É mentira. Você tá mentindo. Ó, antes da entrevista, a gente manda um brief pra ele mandar falar um pouco sobre você. Ele disse que contratou uma mulher pra ajudar também, não foi? É verdade. Pra tá fazendo as coisas dela. E a mulher se chama Nancy. Nancy. Nancy pra lavar roupa. Nancy lava roupa e Germana cuida dos afazeres de casa. É verdade. Germana. Tá vendo? É. Tá
vendo como você. Mas, gente, brincadeira da Barbie, como é que vocês estão? Tô bem, graças a Deus. Um prazer enorme estar aqui. Vocês deram essa oportunidade de a gente estar aqui. Né? E é isso. Acho amigo, que... parabéns, você tá um sucesso. Ah, o conteúdo é muito engraçado, velho, de verdade. Obrigado. E eu quero dizer uma coisa: hoje não é nosso primeiro contato nosso. E você não vai lembrar, porque, tipo, eu tava num. Eu tava como funcionário numa pizzaria, a Pizza Hut. Sim. Eu acho, não sei se você fez público ou só fez receber, não sei. Você, lá no Rio Mar, você foi pegar uma pizza. Quem entregou a pizza foi eu, a você. E foi ver. Aí quando saiu, o pessoal dizia, isso é Vitor Góes. Mas eu não era no mundo digital, fazia a mínima ideia de quem era, não vou mentir. Aí eu disse, aí depois eu fui ver quem era. Eu disse, meu Deus, eu não sabia, mas... Veio não sei se você lembra que você já fez essa... Não sei se era parceria ou se você comprou, você que você gravou. Eu ainda apareci de relance, assim, te entregando a pizza. Muito tempo. Faz quanto tempo? Eu já fiz campanha pra Pizza Hut. Eu tô na Pizza Hut desde 2000. Eu trabalhei quase 4 anos, 2016. Tu fosse, acho que em 2018, 2017. Foi isso mesmo. Que eu saí em 2019. Ai. Foi quando eu comecei a fazer conteúdo na internet. Eu só fiz uma campanha com a Pizza Hut, que foi umas asinhas que eles mandaram. Foi isso aí? Isso, Hot Wings. Então foi isso aí mesmo. Então não faz muito tempo que tu entrou no mundo da internet, né? Faz o quê? Uns 3 anos? 3 anos. Foi quando a gente começou na pandemia, 2019. Foi do nada. Conta como foi essa história. Pronto, foi do nada. Vamos lá. Pronto, estava eu trabalhando. Sem né? mentir, já sabe que essa corda aqui. Mas vejam só como as coisas têm que acontecer. Acontece a mesma história de todo canto. Sim. Estava trabalhando nessa empresa que eu falei agora e eu entrei de férias. Comecei a gravar lá em casa. Não sei se vocês conhecem aquela música do Mundo Bita. Bom dia. Sim, aí eu fazia takes mostrando os meus vizinhos manhã e botava essa música no fundo. Era isso o meu conteúdo, até a música acabar. Todo dois dia, minutos. Todo dia fazia todo isso. Dia. Todo dia. Daqui a pouco, isso de férias de trabalho. Eu trabalhava de dia, fazia. Trabalhava à noite e fazia faculdade de dia. Aí. Faculdade de quê? Recursos humanos. Aí, no outro dia que o pessoal. Cadê frango? O pessoal me chamando de frango. Cadê frango? Uma bom dia. Ele não é, né? Aqui, que tipo, não tem essas gírias lá e me perguntam muito direto, tu quer frango? Gente, frango no linguagem da gente é homossexual e tudo mais, entendeu? Aí o pessoal, cadê frango? É o bom dia da fazendinha, virou uma obrigação. Aí eu fazia, caramba, beleza. Comecei a gravar amanhã. Aí o povo, menino, grava tua mãe é um meme, tu não sei o que, não sei o que. Beleza, só que eu já fiquei preocupado, porque depois de daqui a alguns dias eu voltava a trabalhar. Eita. E minha rotina era, tipo, de sair de casa de 6 horas da manhã e voltar de 1 da manhã, todos os dias, com uma folga na semana. Aí eu, caramba. Aí quando as coisas é pra acontecer, acontece. O meu vizinho tá em Portugal, acho que uns 6, 7 anos. Aí ele disse, Lango, meu apelido é Lango. Lango, por que tu não vem pra cá tentar a vida aqui? Eu tentar arrumar contrato contigo, trabalho, restaurante, não sei o quê. Aí sabe de uma coisa? Eu vou. Aí, o que sério? Aí o que eu fiz? Eu ainda na empresa, 2019. Tirei passaporte lá e tudo mais. Tava me preparando. Pedi pra sair e tudo mais com esse dinheiro pra ir me embora. Aí veio o lance da pandemia. Que aqui chegou, mas lá fora já tava acontecendo. Sim. Aí o pessoal lá já ficando desempregado, não sei o quê. Pronto. O que vai ser da minha vida agora? Liguei já o telefone. Fica com o coração na mão. Exatamente, liguei imagina, o telefone. Saísse só pra poder tentar a vida lá fora. Foi exatamente. Aí do nada, pá, a pandemia na porta. Isso, sim. Meu foco era isso, era. Aí peguei meu telefone de novo e comecei a gravar. Sim. Mas também ainda não ganhava dinheiro com nada, porque tava no sim, início. Sim. Tinha 3, 4 mil seguidores. No máximo o burguesinho chegava. Era, exatamente. Mas não pagar a conta. Poxa, no feed aí. Exatamente. No feed. Né? Vendeu, gravando a pizza aí. Foi o carrossel, pô. Mandei duas, pô, de calabresa e de frango. É babado o começo dele. Começa. O cara chega com a pizza na bola na cara da mãe do cara e fala, aí, ó, tu falou que não ia dar certo? Aí eu comecei a vender água mineral. E era um dos meus marketing na minha rede social, que eu gritava na rua. Quem me conhece e viu meus vizinhos antigos aí, eu gritando muito alto, gente. Bujão de 20 litros, entendeu? Comprei uma bicicleta de carga, comecei a botar água mineral no terraço de casa e comecei a vender, gritando e fazendo meio coisa. Aí veio um momento... Mas tu começou a filmar isso? Isso, eu gravava vendendo água mineral, entendeu? E vendia muito? Os clientes, graças a Deus, sim. E os clientes começavam... Me pedi água só pra escutar o grito. Me ajudou, era muito alto. Era muito, muito alto mesmo. Muito alto. Era muito alto. Né? Aí veio o momento boom. Qual foi o momento boom? Eu conheci as poderosas, né? Loma e as gêmeas. Sim. Foi, né? Foram lá na Cadê Gouveia pegar uma roupa, que elas vieram fazer show, acho que aqui em Recife. Pegaram uma roupa. E eu fui lá conhecer elas. Aí a gente, mano, tratou a gente, parecia que conhecia há anos. Aí na hora de ir embora, ela, ai amigo, gostei de tu, bota aqui teu Instagram. Começou a me seguir, tá. Aí elas vinham acompanhando a gente, as meninas, e comentava as coisas e tudo mais. No dia que eu bati 14 mil seguidores,
Eu tava num açaí de da tigela. Eu tava fazendo uma oia também, que eu me virava de tudo. Minha infância sempre foi assim, minha vida sempre foi assim, graças a Deus. À noite, eu tava lá anotando os pedidos dos clientes, na esquina de casa mesmo, esse açaí fica. Aí apareceu a notificação no meu telefone. É, Mirella mencionou você nos stories. Na época, ela tinha 2 milhões de seguidores, minha gente. Aí, quando eu abri o telefone, aí tinha lá, ela respondendo uma pergunta de um seguidor. Qual Instagram você tá acompanhando nessa quarentena? Aí lá, ó, gente, eu não sei se ele se considera humorista, mas o Instagram que eu tô acompanhando essa quarentena é esse daqui, Rodrigo Silvino, a mãe dele. Sério? Que top, juro a você, dos 14 mil e 24 horas, porque ela tinha 2 milhões de seguidores, foi pra 30 e poucos mil. Tô passado. A Mirella. Uma semana depois foi Marielle. E depois foi Loma. Foi tudo muito rápido na minha vida, nesse meio influencer. Que top, meu. Foi muito rápido. Aí, consequentemente, veio Recife Ordinário, Brega Bregoso, repostando várias páginas de humor, repostando na gente. O conteúdo começou a andar exatamente, é isso aí. Vai ser isso mesmo. Graças a Deus, começou a aparecer as coisas. Agora tu nem imaginava, né? Tipo, do não, nada. Não, é como eu pergunto, tipo, qual a sensação? Não sei porque foi muito rápido. Entender, as coisas acontecem de jeito, daqui a pouco eu tava com 80 mil, 100 mil. Foi em 2020, na verdade, que a pandemia foi em 2020, né, amigo? Começou então, o Covid em 2019, né? Aí fechou tudo, acho que em 2020, sim, né? Foi. Mas eu comecei em 2019. E se eu não me engano, foi final de 2019 que elas me divulgaram. Diga aí, velho. Uma coisa de Deus mesmo, né? Né, amigo? Sem esperar nada, sem predição alguma. É, contigo, eu sou muito grato, primeiramente, a Deus. Graças a Deus. E, seguramente, a elas. Porque elas mudaram a minha vida. E eu também soube aproveitar a oportunidade de dar continuidade. Sim. Né? E tá aqui até hoje. Tem gente que pergunta, pô, velho, qual o segredo do sucesso? Além de elas serem muito boas, porque eu acho o conteúdo dela muito, muito dinâmico. Eu, quando ela deu esse bom, eu falei, peraí, eu vou analisar. E quando eu comecei, porque a gente trabalha conteúdo, a gente começa a entender o porquê. Uh-huh, né? Começa a se perguntar o que é qual a chave. Mas quando eu me peguei, já tava rindo. Um bagulho beijo, mas tipo assim, além de ser dessa parada, você vê o coração das meninas, né, velho? Sim, sim. É. Veio daqui. Eu acho que de poucos artistas que estouraram aqui, que foram pra lá, poucos lembraram daqui. Verdade. Eu sempre vejo que elas levantam muito essa bandeira. Brega Funk, Recife, Pernambuco. Então assim, véi, de verdade, véi. Que lindo, véi, o que elas fizeram. Graças a Deus. Também, tipo, tem muita gente movido pelo ego também, né? Tem aquela parada de... E tipo assim, também foi bom tu conseguir dar continuidade, né? Porque elas poderiam dar essa oportunidade a tu e tu não consegui. E era tudo novo pra mim, gente. Eu não sabia o que era mundo digital. Eu era apenas um telespectador, acompanhava outros influencers vendo assim, mas não sabia o que era ser isso daí. Sim. Entendeu? As coisas foram acontecendo. Poxa, meu dia a dia, o pessoal gostando, cobrando, e é isso. Pra alguém de relevância, porque já era alguém muito relevante da plataforma, as pessoas já sabiam que era a Mirella e o Omar. Sim, sim. Pra indicar algum conteúdo, né, independente dos seus seguidores, é porque o conteúdo era bom. Sim. Chamou a atenção de alguma forma, aprendeu de alguma forma. Eu mesmo, quando eu vi teu conteúdo pela primeira vez, eu... Carique, mano, eu ri muito. Pode ver que eu tô lá, sempre eu tô lá. Eu acho muito bom. Conheci através da minha mãe, pô. Foi. Ela encaminhou pra mim, tô morrendo de risa. Meu irmão, muito engraçado, velho. Agora todo mundo acha que é tipo assim, é meme mesmo. Não, mas ela é assim mesmo. Mãe é assim, graças a Deus. A senhora é assim mesmo, retada. São as pessoas lá que conhecem ela das antigas, até as pessoas das antigas, né? Que me vêem na rua, menino, conheço tua mãe também desse jeitinho. Gente, eu só fiz pegar o telefone e expor. Eu só fiz pegar o telefone e expor isso. É o jeitinho dela. Aí juntou o útil e o agradável. Juntou minha mãe. É, minha pedra preciosa. Cu também, a vizinhança, que é tudo louco. Que eu gravo dia a dia da gente. É tudo louco, os amigos também, entendeu? Pronto, aí as pessoas vão se identificando. Sim. Hoje eu tenho um amigo igual fulano, tenho uma vizinha igual sicano, não sei o que, entendeu? Aí pronto. Então assim, tu não só filma, porque eu acompanho mais pelo Reels. Então Reels. Tu só não filma a tua mãe em si, mas tu filma toda a vizinha. Sim, e como toda faz a vizinhança. Adaptação pra trazer a vizinha? Porque assim, a galera já tá acostumada com essa coisa do Instagram hoje em dia e tal. Mas como foi? Uhum. Eu vou chegar na casa do meu vizinho já filmando, tô nem aí. Foi isso, e aparecendo, exatamente, aparecendo lá na frente, né, na minha calçada, na porta de casa, aí me visitava e eu tava lá gravando, ninguém tava nem aí também, graças a Deus, até hoje, e foi isso, e o pessoal se apegou às pessoas, a Donaia, a Nancy, a Luciana, tudo mais, entendeu? Sim. Caramba. Não é só manhinha, entendeu? Top, eu procuro mais fazer trollagem com manhinha e tudo mais, né, pra enganjar o perfil no feed e tudo mais, mas o meu conteúdo mesmo na história é meu dia a dia, é meus vizinhos, que é manhinha. Que top, mano. Que top. E aí, a aceitação da galera na rua depois que deu esse boom? Porque aí tu começou lá 14 mil, 10 mil fazendo conteúdo pra galera ver o crescimento. A galera, faz mais, é isso aí, mostra mais. É, o meu já. É aquilo, né? Quem a gente quer esperar mais, a gente não espera, né? Que é família, alguns amigos próximos, né? Eu acho que vocês passam por isso. A gente pensa que vai nos apoiar, mas são os primeiros a botar defeito. Eu até mesmo nem fica calado, nem ajuda em nada, né? Mas veio muita gente, por exemplo, que não dava um oi pra mim na rua, que a gente já era vizinho há anos. Né?
até entendo porque não tinha nenhuma proximidade. E hoje em dia cumprimenta, oi, tudo bom? Assistiu os vídeos, é muito massa, não sei o quê. Entendeu? É massa. É babado. Agora assim, é quem babado. Vê assim, já com... Tu tá aqui com meio milhão no... No Instagram, com 2 milhões no TikTok, né? 2.900 milhões. Não imagina o corre que foi logo no começo, né? Exatamente. O pessoal vê hoje, por exemplo. Não sei se vocês acompanharam. Desculpa, terminar. Não, pode falar, pode falar. Não sei se vocês acompanharam o antes como era a minha casa. Não sei. Mas, tipo, hoje em dia, onde é a minha cozinha, a gente já morou ali onde era a minha cozinha e não era reformada daquele jeito. Entendesse? Era bem, bem daquele, né? E, tipo, o pessoal vê a gente hoje, aí julga a gente só pelo que a gente é hoje. Sim. Você não sabe a trajetória da pessoa, que a pessoa passou, que a pessoa viveu, pra chegar até ali, entendeu? Sim. E graças a Deus, graças ao meu Deus, tá dando certo. Não ligo pra comentário negativo. Sim. Eu, graças a Deus, um psicológico muito grande pra isso, pra... É hate que fala, né? Sim, sim. Hate. Eu vi um comentário lá, eu vou lá e bloqueio, tchau. Tu vai dar a linha, bloqueia logo pra não ter estresse. Bloqueia logo, porque a graça vale de um hate... É. A graça de um vale hate... Não vai responder não, essas pessoas não. Exatamente. Não, mas a graça de um hate é você alimentar o que ele falou. Então, se tu ficar rebatendo, verdade. Ele quer isso. Ele não vai mudar a opinião. Por mais que você prove e mostre a verdade, ele não vai mudar a opinião. Verdade. Porque ele quer te atingir. Você só vai se pular e bloqueio. Gastar, né? Exatamente, pular e bloqueio. Um hate é... nada mais do que é uma pessoa frustrada com ela tentando depositar em alguém a frustração. Exatamente. Pessoal dela. Então, o pessoal fica incomodado com o sucesso dos outros. Sim, sim. Né? Tô roubando, tô matando. Não, mas, gente... Em algum momento isso já interferiu na tua vida ou tu sempre teve essa opinião pra hater? Sempre. Sempre. Nunca deixou isso te afetar. É o seguinte, eu tenho na minha mente o seguinte. Se a gente for querer viver a vida que os outros querem que a gente viva, a gente não vive. A gente existe só. Exatamente. É verdade. Então, eu não tô nem aí. Se eu for parar, se eu fosse parar no primeiro comentário negativo, sim. Eu não teria conquistado o que eu tenho verdade. Hoje. Então, eu não tô nem aí. É verdade. Porque as pessoas, o que é que acontece? As pessoas, pode ver, as pessoas elas tentam te desmotivar e parar de sim. atitudes que geralmente elas não teriam coragem de tomar. Sim. Sabe? Verdade. Tipo assim, não é todo mundo. Hoje é mais fácil as pessoas entenderem que a internet dá dinheiro. Mas antigamente, pra você pegar um celular, sair filmando e expor a sua realidade dentro de casa, dar as caras a tapa, se expor a crítica, comentários de pessoas que acham que tem que comentar, não é todo mundo. Não é pra todo mundo. Você ouviu dizer, ai meu Deus, não sei como ele tem vergonha de gravar a casa dele, que é desse jeito. Porque não era desse jeito que é hoje em dia. Mas minha gente é minha realidade. Eu tô gravando isso, o pessoal tá gostando e eu vou continuar. Amigo, graças a Deus que você fez, porque hoje você mudou a casa através disso. Veja, eles dormem no chão, que a gente dormia no chão na sala, né? Tá, a minha realidade, mas ainda dorme gostoso. Mãe gosta. Tem que minha só... cama de casal e tudo mais, mas eu quero chão. Mãe gosta. Oi, tá, deixa na minha casinha geladinha. É porque arranja namorar, não vai fazer barulho. Mas só tá na menopausa, como é que pode? Ela menopausa. Tem a menopausa aqui, não. Talvez. Então é assim, amigo. É exatamente isso. Imagina se você tivesse parado. Imagina se você tivesse no dado primeiro ouvido. Comentário, exatamente. É isso. É pessoas frustradas que tentam frustrar eu outras pessoas. É um conselho que eu dou até pra quem tá começando, minha gente. Não liguem pra... Resumindo, quer ser nós e não podem. Vai, foi mal. Vai. Não, vai, amigo. É isso, pra quem tá começando, minha gente. Você não tem que ligar pra comentários negativos, não. É isso, verdade. Minha gente. Porque a gente nunca vai conseguir agradar todo mundo, não. Independente do que seja. Atenção aos negativos, a gente fica doente. Independente do que seja, né? Porque, pra parar pensar, antes da internet, esses comentários negativos já tinham, só não tinha a mesma demanda, porque a internet intensificou isso. Mas exatamente. Era o quê? Pessoas conhecidas ao redor. Sim, então, desde que o mundo é mundo, o hate já existia, tá ligado? Vixe, esse frango gritando no meio da rua, olha a água. Falando e eu gritando, água, tô nem aí. E o conteúdo dando certo. Exatamente, eu não tô nem aí, minha gente. Eu tô gravando pra quem gosta, entendesse? Ô, amiga, agora conta pra gente como era um pouco antes dessa trajetória da internet começar. Como foi? Porque tu falou que trabalhava na pizzaria, né? Foi. Esse foi o meu último emprego de ser influencer, né? Tu começou a trabalhar desde cedo mesmo? Desde cedo, Trabalhado desde cedo, tia? É. Isso aí é verdade. Pronto, tem que ser, meu filho. Era comigo eu, tem que ser. Será que vai trabalhar? Eu vou ter que criar vagabunda? Mas é porque, tipo, a gente que vem de periferia, favela e tudo mais, as coisas não são fáceis. Então, pra gente ter o nosso, a gente parte pra vida errada, então acerta. Então, a gente sempre começou a trabalhar logo cedo. Eu lembro que, tipo, era eu, mãe e meu irmão. Mais novo, 8, 9 anos, eu já tava embalando. Em mercadinho, entregando frete, vendendo picolé na praia, trabalhando bar na praia. Já participei do projeto Praia Limpa. Isso tudo antes, ó. Isso antes, vendendo picolé. Coléu e meu irmão, mas o que, manhã? Entre outras coisas. O que, manhã? Vai.
Trabalhou no mercadinho embalador. Mercadinho embalador, entregando frango. Eu me acordava assim. Eu me acordava assim. Tu é pra lembrar da Lan House. Eu passei dois anos na Lan House. Eu tinha 13 anos. Eu passei dois anos atendendo no Lan House. Sério? Com 13 anos. Com 13 anos. Então o trabalho sempre fez parte da tua vida. Sempre fez parte da minha vida. Os formais e os informais. E a Zera também sempre fez questão de mostrar a eles que o trabalho seria o. E era muito massa. Eu me acordava 5:30 da manhã. E ele, irmão dele, ficava dormindo e eu na padaria, aguardando o lugar deles, a embalagem. Era a senhora já ia cedo. Disputando os pirrainha. A gente, tudo ficava pequeno. Aí só tinha três, duas caixas. Eles ganhavam. Quem chegasse primeiro. O pessoal dava. Sim. Aí eu ficava aguardando, esperando eles se acordar pra tomar café pra ir pra lá. Então a senhora ia na frente pra poder guardar. Na frente, era, ficava aguardando o lugar deles dois. Era. E tia, a gente falou, perguntou a ele sobre essa reviravolta da internet. E quando começou, o que a senhora achou sobre isso? Essa mudança, do nada começar a gravar as coisas de casa, como foi? Ah, eu sempre gostei, porque eu sou da cachorrada, né? É. Nem percebi. Eu não percebi, não. Não. Que peninha. Eu adoro a cachorrada, eu adoro. Eu gosto demais. Eu acho. Não, eu não, agora eu tô sabendo que se ela não falasse, ninguém ia saber. Eu não ia saber. É segredo. A cachorrada é tudo, né? Não é, não? Ok. Eu gosto de pisar no chão, porque quem sou eu? Verdade. Não é verdade? Ou seja, por que nariz empinado? Que eu morro hoje, amanhã eu tô podre. Verdade. Então, vamos ser o que é, não fingir. É isso mesmo. Então, quando ele começou com esse barulho dentro de casa, ele não incomodou. Eu não tenho duas faces, não sou carta de baralho. Tome, gostei dessa. Gostei quem dessa. Quem gostar de mim tem que gostar da maneira que eu sou. Eu não tenho que mudar pra ninguém, nem por ninguém. E pronto. Exato. Não é verdade? E que essa reviravolta da internet, quando começou a gravar, só se adaptou, como é que foi? É rapidinho, pra mim é nenhuma. Foi? Mas tá. Eu quero dizer assim, a mudança na vida da gente através da internet. Antes e depois da internet. Porque a senhora falou, ó, dormia no chão, nossa casa era. Eu continuo dormindo. Não. Mas por opção. É, agora é uma opção. Não, mas porque, antes não. Em vez de quando eu sonho, eu bicho. Ela vira e mexe mijando na cama. Aí eu posso falar muito nós. A última vez que eu sonhei. Não beba água antes de dormir. Dançando lambada. É o quê? Menino, ou eu ri tudo depois. Sonhou dançando lambada e se mijou. Mijei na cama. Qual a relação da lambada comigo? Não sei. Eu não sei nem explicar. Ela já sabe com quem ela tava dançando a lambada. Foda-se. Vai atrás de um tradutor de sonho. Lambada comigo é coisa boa. Mas esse negócio de dormir no chão é dela mesmo, porque tipo, ela dizia... Não, mas não é problema dormir no chão. Eu durmo no chão da sala, ela dizia, eu durmo no chão da sala, porque aqui eu durmo assistindo TV. É. Aí eu peguei, comprei comprei uma TV pro quarto da gente, né? Comprei. Cadê ela na cama? Não é. Mas graças a Deus, hoje é uma opção ela dormir lá. Exatamente. Sua vida mudou muito devido ao trabalho. E a senhora acompanhou isso, tipo, tudo de boa pra senhora? Tudo de boa pra mim. Se acostumou, a senhora também grava story também, já... Mas eu não faço nada. Mãe, eu não dei casa, mãe, não tem tempo mesmo. Não, é. Eu que gravo. Mãe, não tem tempo de estar aparecendo em story, não. Deixa eu fazer uma pergunta pra senhora diretamente. Quando foi, quando, primeira vez que você estava na rua, que alguém desconhecido lhe parou e falou assim, ó, vamos tirar uma foto, conheço ela do Instagram. Como é que foi sua reação? Primeira vez, a primeira vez. A senhora lembra como foi? Eu comecei a rir. Aí eu tava com ele, banguera, tava sem eu tava ele. Tava com tempo. Ele sem ele. Eu lembro, mãe, era banguela. Mãe era banguela. Tinha não, a prótese não. Eu era banguela, era. A minha, em vez de quando eu fazia assim, pra sorrir, porque eu tinha vergonha. Era. Agora mais não. Tenho vergonha não, porque eu tenho que aceitar do jeito que eu sou. Não é isso? Verdade. Você porque se eu não me aceitar, quem vai me aceitar? Verdade. Não é isso? Tá mais que certo. Sabe uma coisa, o que, é que eu tô fazendo e botando a mão pra sorrir? Vai assim mesmo. Aí pronto. Ai, abri a janela. Era. Era mesmo assim as fotos, quando o pessoal me marcava. Era. Quando eu tiro a chapa, eu tiro a peça. É pra bater foto. Né? É, às vezes ela tira. Quem mais tira tá aparecendo aqui. Nas fotos. Não, menino. Ela tira, ela faz a... Como é? A menina bateu na língua. Foto, ela... Mulher, tu é doida. Eu disse, não, eu sou o que eu sou. Pois faça a manobra da língua agora, que eu quero ver. Pra tirar a chapa. Pra tirar a chapa. Olha, coisa ali. Deu pra câmera ali, pra câmera. Olha aí, ó. Ei! É, às vezes bate foto, ela tira. Não tem isso comigo, não, meu amor. É uma figura. É verdade.
Cada um tem seu truque. Mas é massa, a gente ficava assim, tipo, caramba, o pessoal tá parando tipo, pra bater foto, que massa. Deu aquele choque, então, né, Então, porque, tipo, por mais que a gente crie conteúdo nesse sentido de quer que dê certo, seja reconhecido mais. Mas quando acontece, você fica besta. Você desacredita. É, tipo, caramba. E a melhor, assim, a melhor parte disso de pessoal parar a gente pra bater foto, que eu senti mesmo, foi quando a gente fez uma parceria uma vez com um hotel lá na Paraíba. Aí a gente foi pra Paraíba. Amigo, que teve de gente indo no hotel atrás da gente, eu... Gente, é Paraíba. É do lado, mas é outro estado. Sim. Gente, e quando a gente saía aqui e voltava, a menina da recepção dizia, ó, viu, algumas pessoas aqui bater foto levaram o presente pra gente. Eu disse, caramba. E tipo, eu tava com os meus 200, eu acho, indo pra 200 mil seguidores ainda. Porém, o TikTok é muito forte. Sim, sim. Né? E muita gente dizia, ó, assim, através do TikTok. Mas tipo, eu fiquei besta. A gente fica besta, fica feliz. Eu mesmo fico besta. É muito massa. Não esperava, né? Que tipo, você já tava com essa proporção. Exatamente. E a gente tá ali na orla de Cabo Branco, o pessoal parando a gente pra bater foto. Eu, que massa. Nossa. Mas quando foi que caiu a ficha, assim, tipo assim, meu Deus? Tipo, porque eu acredito que tava ali na pandemia, isolado, produzindo, ninguém tava, pá, todo mundo na quarentena, mas quando foi que caiu a ficha, assim, velho, amigo, não aconteceu? Não, acho que, amigo, ainda não cheguei pra dizer, tipo, aconteceu, velho. Sério? Juro. Meu amigo já tá com 500 mil de seguidores, mas não chega. 2 milhões não chega, pergunta amanhã, toda vez que a gente vê alguém bate na rua, a foto diz, caramba, amanhã reconheceram a gente. E, tipo, a ficha, tipo, não cai. Meu ainda Deus. Não, tipo, aconteceu, não cai. Eu fico besta ainda, gente. Eu imagino. Falando sério, fico besta. Ô, amigo, agora, durante esse tempo que tu tá trabalhando como influenciador digital, acho que aconteceram muitas coisas boas. Qual, assim, o que aconteceu que, tipo assim, foi uma coisa muito marcante, assim, pra tu? Marcante na minha vida? Sim. Foi... Depois desse sucesso todo nas redes sociais. De bom na minha vida? Sim. Foi a reforma de casa. Já era uma coisa que vocês queriam muito? Sim, antes de ser influência, sim. Sempre a gente quis reformar a nossa casa. É como eu falei. A gente dormia debaixo da chuva. Era. Sem vídeos, na época, quando eu comecei, inclusive, a gravar. Como era a realidade, assim, vocês mais ou menos a casa, assim? Eu tinha até medo assim. Que a laje caísse, eu tinha. Era, a gente tinha medo. Porque a gente chovia mais dentro de era casa do que água. Fora. Eu gravava essas situações também. Ah, sim. Na brincadeira, né, o pessoal morria de rir. Pergunta, a gente se acordando de madrugada, eu gravando uns colchões ensopados de água. Hoje a senhora ri, mas na hora então, foi... Então, a reforma da minha casa... O que aconteceu da pingueira? O que foi? Conta pra gente. A reforma da de casa foi o maior, assim. Não tem aquele balde de roupa suja que tem tampa. Mãe, tinha um daquele, né? Bem grande assim. Aí eu no meu pensamento, que a gente dormia na sala, eu no meu pensamento, eu disse assim, eu vou botar esse balde aqui, porque ele é grande, não vai encher, né? Da pingueira não vai encher, que ainda amanheceu o dia tudo sequinho. E quando eu me acordo, o balde vazio, e tome chuva, quando eu levanto o colchão. Ensopado o colchão, eu comecei a gravar assim. Eu não pude levantar o colchão ensopado de água. Aí Deus é tão bom que antes da gente reformar a casa, aí uma seguidora. Porque era balde botando o canto. Era da balde, sala, a casa era cheia de balde. Eu sei bem o que é isso. Aí cheguei até a fazer um vídeo pro já feed. Vi isso. Eu a gente dançando com o guarda-chuva assim, ó, as goteiras pingando, até brega breguzinho no colchão na época. O balde tipo, que tava rascado embaixo, eu não sabia. Covid rolando a solta, auxílio não entrou, não sei o que, não sei o que. E a gente dançando com o guarda-chuva. Mas é engraçado, a gente amigo, tá mas que massa, né? Porque situações como essa, querendo ou não, deixa a gente meio entristecida, PRA e tal. E você sempre tentava, pelo que eu tô vendo, estranhar as coisas boas, né? É verdade, levava na leveza. Sempre foi assim com tudo, vocês sempre gastam seus recursos. Sim, sempre foi essa vibe. É como eu digo, eu só uma vez decidi pegar o telefone e expô. Achei engraçado, porque é uma situação bem difícil. E ela tá com não é a música acabando, é. Eu comecei a rir aqui, rapaz. Eu não sei se acontece com vocês, mas eu acho que acontece. Às vezes as coisas mais engraçadas acontecem quando a gente não tá gravando. Poxa, se eu tivesse gravado isso. Se mandar repetir, não foi a mesma coisa. Se mandar repetir, não é a mesma coisa. É o dia todinho, coisas inusitadas assim acontecendo naturalmente, que não são expostas. Pela chuva que tava acontecendo, o balde amanheceu cheio. O balde amanheceu vazio. E o colchão tava ensopado. O embaixo do balde, eu dormi. Mas o colchão não molhou em cima. Vocês não sentiram? Não, tava dormindo. Minha, eu sou maneira, né? É, mãe, é maneirinha, minha. Você acordou de madrugada, quando eu levanto ensopado, o colchão. Cadê eu consegui levar o colchão? De pesado que tava. Cheio de água. Aí pronto, aí graças a Deus, na época, uma seguidora. Uma seguidora, Marie, beijo, Marie. Oi. Ela foi lá em casa, apresentou a gente com um telhado novo.
Um talhado daqueles grossão, bem novo, porque da gente era basilito, bem feio, no filho, no antigo, né? Aí ela levou pra gente, ela se juntou, ela disse, vamos juntar com o pessoal da empresa e a gente vai dar um telhado novo, aí deu um telhado novo. Pronto, aí daqui a pouco eu fiz uma vaquinha pra casa, aí a vaquinha, o arquiteto, recebeu uma visita do arquiteto lá, também seguia a gente, aí fez um projeto lá e disse, ó, vai ter que ser no mínimo 100 mil reais pra reformar a casa. Eu, meu Deus do céu, eu tô início de carreira, como é que é isso? Você nem o que é esse dinheiro, né? Mas, graças a Deus, aí eu fiz a vaquinha arrecadou acho, na época, acho que 10 mil, só, inclusive, as meninas também chegou a divulgar. Foi. Pra você ter ideia, as meninas chegou a divulgar, né? Caramba, velho. É, mas aí foi o quê? Não, eu tenho um foco, eu quero reformar minha casa. Aí veio a onda do TikTok. Sim. Que eu vim fazer o TikTok bem depois do Instagram, né? Aí eu só fiz pegar os vídeos que eu já tinha saudado no Instagram e só tenho no TikTok, bum. Sério? O algoritmo do TikTok, menino. É totalmente diferente. Eu fiz depois, vem depois, exatamente. Vê 2 milhões e 900. Queria eu, metade disso no meu Instagram. Né? Aí tinha aquilo de você ganhar por código, né? Que baixava. Sim, pronto, sim. Aí eu comecei a fazer. Gente, baixa através do multicódigo, não sei o quê. Pronto, peguei na época, acho que 20 mil, pronto. Comecei a reformar minha casa. E eu tinha um sonho de, tipo, fazer meu transplante capilar, que eu já fiz. Eu tinha um sonho, né? De fazer meu transplante capilar e reformar minha casa. Eu disse, eu vou pegar esse dinheiro, vou fazer meu transplante. Eu disse, sabe uma coisa, eu vou nada. Minha avó, tinha minha avó que era dona da casa, hoje em dia tá com Deus. Vovó acamada, 12 anos, que mãe é que tomava conta de vovó. A gente vivendo nessa situação, eu vou reformar minha casa, por mais que o mínimo seja, né? Comecei a reformar. Consequentemente, criando conteúdo, a casa reformando, público entrando, não sei o quê. Só o foco de reformar minha casa e a casa da gente tá desse jeito hoje, graças a Deus. E daí, só de tu começar a reformar isso já te incentivou, né? Te impulsionou a fazer novos trabalhos. Exatamente. E eu ainda digo, eu perdi muito ainda porque eu não tinha ninguém pra me assessorar. Sim. Apareceu, só que eu com medo, porque ouvia de outros influenciadores, enquanto você puder fechar sozinho, você fez, porque leva golpe, não sei o quê. Mas a gente achava que fazia dinheiro. Né? Não tem aquela malícia de fechar, né, amigo? Mas quando a gente é assessorado, foi a Bonita ali, na época ela entrou em contato comigo, Marcela. Ela entrou em contato comigo, eu não quis. Primeiro que eu não a conhecia pessoalmente. Ela já veio aqui 275 vezes. Eu conhecia. Gente, 400 convidados diferentes. Assessoria da miséria, velho. Eu não a conhecia e, tipo, era tudo novo pra mim. Eu com medo também, aí não fechei. Enfim, vim fechar, vai fazer um ano junto, né? Pronto, deu um boom na minha vida, um up. Não, amigo, não a gente trabalha conteúdo, eu acho que a gente tem que focar em fazer conteúdo. Sim. Se pega, é sobre delegar a função pra pessoas que sabem exercer a função e são boas em fazer a função. Aí eu acho que funciona. Uhum. Né? Porque eu acho que agora a galera já tá acordando, já entende, mas teve uma época, mano, que a galera se prostituía. Ainda hoje rola uma. A gente cobrava 500 contos e achava que tava fechando, arrasando, não era? Eu tava falando, menino. Era sorteio, tu lembra do sorteio? Menina, 800 contos, 3 dinheiro no perfil, 400 contos, 3 dinheiro. É. Tô com dinheiro, você. Tá acabando. Menino, você vai ver a realidade. A gente tava sendo levando um golpe. Acho que eles lá me deram, ah, que otário cobrando só isso. E a gente ia achando, eu me acabava com sorteio de 500 conto, porque eu fechava, era meu maneiro. Graças a Deus, quando começou essa fase, eu soube aproveitar. Assim. Aí eu, pronto, eu reformei a casa, aí Deus pegou e ó, me permitiu fazer meu transplante capilar através da parceria também. Tá vendo, rapaz? Porque lá em Aracaju. Foi babado, tô quase fazendo. Luan, amigo. Não, amigo, porque é só anestesia aqui na frente. Eu usava assim, tá indo em processo, tá no segundo mês, né? É, eu botava sempre assim pra frente, tapeava muito, mas ainda dava pra ver muita falha, entendeu? Mas o resultado final aqui é com 12 meses, ou seja, dezembro. Entendeu? Amigo, meu cabelo tá ficando assim também, tá querendo. Amigo, eu tava falando aqui, ó, já riu ali, ó. Que eu tava abusando. Bota a franjinha pra cima. Bota a franjinha pra cima, ó. Ó. Eu tava dizendo ali mesmo, eu tenho medo de ser calvo. E mexe com a nossa autoestima, mano. Eu cheguei aqui duas vezes, tu tá vendo? Bonde dos calvos. Eu tenho medo de entrar nesse bonde, velho. Porque a coisa é muito leve. Cheguei aqui, eu já tava tipo, eu tô ficando calvo aí. Teu cabelo tá caindo, é. Eu falei, antes de tu falar, pô. Foi. Eu falei, não, amigo, teu cabelo tá caindo, tá muito. Ele, não, é porque eu tenho química. Daqui a pouco tá vendo no espelho assim, ó. Meu mas Deus. Foi a maior confusão mesmo no meio da internet. Foi reforma doeu, da amigo. Casa. Doeu, não, amigo. Só na hora de você aplicar a anestesia, porque ainda não tá anestesiado. É na cabeça. Aí você. Tu dorme, local. Como é que é? Aí toma medicamento. É local, dorme, não é? O que, menino? Tu fica acordado, é? Ele dá o medicamento, aí você fica meio brogue e. Apaga. Por exemplo, eu fiz duas sessões. Na primeira foi 12 horas. Eita, 12 horas. Eu não dormi. Tu... Fiquei conversando lá ele fazendo. Você só escutando os olhos do negócio. Mas não sei nada. Não senti nada. Você só sente mexer, mas você... a dor você não sente. A segunda que eu fui agora pra terminar de preencher foi 4 horas e eu dormi.
A primeira eu não dormi. Mas ele deu remédio na primeira pra tu dormir? Deu nas duas vezes. Eu acho que é porque eu tava ansioso na primeira vez. Sim, a segunda já tava mais... Poxa, eu disse, irmão, aplica um bagulho aqui pra apagar que eu não quero ficar acordado não, velho. Ele dá um remedinho. Agora é engraçado, eu apaguei. Nas 4 horas, na 12 eu não apaguei, acho que é porque eu tava ansioso a primeira vez. Esse processo, tipo, se você vai ir várias vezes ou... Depende do seu grau de calvície. Amigo, acho que uns 4 aí, então. Pare. Ele diz que quando a pessoa realmente é totalmente careca, precisa de 2-3 sessões. Aí você tem que fazer em ano e ano, porque você só pode fazer a segunda depois de um ano. Sim, que é o sim. tempo de cicatrização final. Aí tu fez uma, depois fiz essa segunda. Fui lá preencher, porque quando deu 8 meses, aí ele disse, me mande foto e vídeo, eu mandei. Aí ele, tô vendo a necessidade de preencher mais. Venha, tá bom, eu vou. Oxi, mas menino, vou na hora, né? Mas aí foi algumas realizações que o trabalho sim, de influenciador acabou te proporcionando, sim, né? Sim, sim, viagens também. Qual foi o lugar que tu conheceu que tu sempre queria e a internet proporcionou isso? A gente foi pra Noronha ano passado. Os meninos. Olha, era seu sonho. Eu vi no clipe que vocês sonhavam em ir pra Noronha, é verdade isso? Não. Meu sonho é conhecer os Lençóis Maranhenses. Onde tu viu isso? Eu vi no Blitz, colocaram, viu, do podcast. Eles sonhavam ir pra Noronha e realizar. Priva de mentira agora. Tira essa história. Priva de mentira, é mentira. Ele leu, menino. Isso é mentira, menino. É mentira mesmo, é mentira. Não. É mentira. É mentira, é tia. Mas tem no Blefe, rapaz. Mas não. Mas aí foi uma realização. Cara, não, é uma realização. É muito lindo, né? Poxa, é as praias lá são lindas demais. Nadou com os tubarão. As praias. As medo. Praias. É linda. Nadou com os tubarão, não. As praias. É. Eu andava com o tubarão. Doido, menino. Poxa, mas ela pulou. Foi? Mas não apareceu quando ela pulou. Apareceu quando a bicha pulou. Os golfinhos estão lindos. Ai, golfinho achando de canoa. E aí? A gente canoa. E o que diferente tem que não tem nada. A gente viu uma fava pra alguém que ela soltou essa, viu? Não, é porque é, Noronha é muito lindo. O pessoal conhece Noronha através de foto, de praia. Sim. Porque, mas também Noronha, a infraestrutura da ilha, não sei se vocês já foram, já foi. Não fosse não. É a rua de barro, de resto de. Como é? É igual um bairro aqui. Tem rua que é pior. Nossa. É, que caramba, não vi isso não pela internet, pela TV não, viu? O que tem lá tem aqui. Tu mostrou não, isso, tá vendo? Aqui tem tubarão não, assassino, lá também tem. Não, eu ia queimar, era menino, eu tô entrando, eu vou queimar. Ali na... Né? Bahia Formosa, lá também tem. Aqui tem rua de barro, lá também tem. Mas na hora em máximo. Mas por quê? Aqui também tem. Mas tipo, aqui tem e lá também tem. Mas é porque a gente não vê isso. Mas tudo não é mais bonito. Barro, lama na canela. É mais bonito. Perna cinzenta. Mas tá em Noronha. Barro quando chove. É. Cidária subiu. Parecia que tava em casa. Mas é um lugar lindo, magnífico. Assim, as praias muito bonitas. E viver isso, é? Viver tudo isso ao lado dela, acho que... É uma realização enorme pra tudo, né, amigo? Com certeza, que é minha prioridade, com certeza. Passou quantos dias lá em Noronha? A gente passou uma semana. Foi. E numa sala o povo diz que 3 dias não tem mais o que fazer. Eu ainda voltei, porque no domingo eu sou mesário, eu tive que ir pra trabalhar com mesário. Mas agora vem cá, o povo diz que 3 dias em Noronha já não tem mais o que fazer. O que você fez uma semana? Não tem, porque Noronha é praia, minha gente. Você foi pra praia, acabou Noronha. O que, que você tem lá? Tem casa de show, tem barzinho, restaurante, que em todo canto tem. É isso, meu. Eu tô indo pra lá agora em março. Vai passar quanto tempo? Mas 3 dias, vou nascer e já volto na segunda. É suficiente, é suficiente. 3 dias pra conhecer as praias já dá pra... O que é isso? Noronha é praia, minha gente. É só isso. Nunca tive muita... Meu sonho é conhecer os Lençóis Maranhenses. Deixa eu assistir Maranhense. aquela novela de 2004, da Cor do Pecado. Sim! Que inclusive eu tô reassistindo. É! Não é? Eu tô reassistindo. Eu amo essa novela. De Paco e Preta. Pronto, eu conheci Paco Lençóis. Mamusca. Pronto. Eu tô reassistindo. Eu tô reassistindo. Um dia todo eu assistindo essa novela. Aí eu disse, menino, meu sonho é conhecer esse lugar. E é uma das minhas metas esse ano, ir pra lá. Oxi, vai, amigo. Acabou. Agora, deixa eu fazer uma pergunta diretamente pra ela agora. Porque eu acho que foi muito difícil a senhora criar os seus filhos. Tanta muita dificuldade. Foi. Conta pra gente um pouco como foi assim a criação dele. E do... tu tem um irmão, né? Eram dois, né? É. E como foi pra criar? Foi difícil? Poxa, como é que foi? Foi, viu? Até porque... Minha mãe só me deu, só ajudou na moradia, né? Que ela deu a cozinha dela pra mim morar com os dois. Sim. E o resto eu que me virasse. Pra criar os dois, né? Pra manter, no caso. A senhora sempre foi mãe solteira, foi? Fui mãe solteira. Ou seja, é... E fui uma mãe, provei pra mim mesma, não pro pessoal, né? Que dane-se. Sim, sim. Mas eu fui uma mãe pra os dois. Tanto é que eles dois estudavam em dois colégios.
Quando a gente era pequena. É, dois manhã, colégios. Manhã e tarde. Voltei pra arrasar, vici. É o quê, menina? Tá pensando que eu sou pouca merda? Eu sou uma falsa tia. Mas também, por quê? Pra ela poder trabalhar. Sim, se ela não conseguia. Duas vezes a alfabetização. A gente teve dois ABC. É o quê, menina? A gente tava de manhã em uma e de manhã e de tarde em outra. Lá do é, em duas escolas diferentes. Pública. Tô passada. Tem até uma que o dono da escola, que é particular... Ele disse que ele não podia estudar nas duas escolas. Pode sim, que eu tô pagando, né? De graça. Ah, porque da igreja era... A era escolinha pago, da igreja era pago, né? Era. Só o do outro, que era do governo. Ele mandou tirar, não. Eu tô pagando. Foi, fui bem assim. Aí a gente teve duas festas. Sempre cortei grossa, né? Sempre cortei grossa. E você, vai estudar em duas escolas, duas tarefas, meu Deus. Fazeram, deu. Oxo. Mas em compensação, meu filho, 6 anos. É melhor do que tá na rua. Aí já tava lendo, já tava bem avançado. É melhor do que tá na rua. Na rua tem o que mas pra era. Dar? Nada. Ia todo dia na escola. Oxe, Deus me livre, já, já tinha integral pra gente. Tu gostava, mas tu sempre integral, gostou de estudar, como é que era a tua relação na escola? Assim? Eu me considerava estudioso, vi sim? Minha vibe era mais essa, de estudar. Sério? Meu irmão tava mais de arrebatado. Tão bonito que fala até isso. Até expulso do colégio, foi. Foi. Eu fui um expulso. Não, amigo, eu nunca gostei de estudar, não. Oxe, gosto não, mas... Ele foi assim, do colégio. Eu não sei, eu sou um anjo, mas eu arretava em conversação, eu estudava. Entendeu assim? Eu também, tipo assim, eu tirava nota. Tipo, arretava, mas minha, eu estudava. Aí aqui o churro ficava. E o outro só queria arretar. Não. O outro só queria arretar. Eu sou bem, mas se juntava aquela patota. Mas... Sempre tem um grupinho da gente, né? Sim. Pronto, a gente botava o terror, botava a escola de cabeça pra baixo, mas em compensação, é prova, é trabalho, não sei o que. Eu era do network. Palestra, não sei o que, não sei o que. Eu nunca gostei de estudar, mas eu me juntava com a galera que gostava, fazia o network ali, a galera me ajudava e eu passava. Todo mundo era isso, velho. Mas dizer que eu gostava de escola. Bem sofredor mesmo. Mas é bom. Eu sofri mas demais foi. Pra aqueles dois. Sofri mesmo. Tem, tipo assim, teve, eu passei duas noites sem jantar, porque tinha janta pra eles dois, né? Quer dizer, pra eles dois não, tinha janta pra duas pessoas, e era nós três. Se eu jantasse, só um que ia jantar. Aí eu preferi dar eles dois, bebi água e fui dormir. Dormi duas noites com fome. E tô aqui viva. Graças a Deus. Mas também minha infância também não foi boa, não. Foi difícil também? Também. Mãe da Paraíba. Eu pulava a janela da casa do meu pai pra ir raspar mandioca, vocês sabem o que é? Sei. Porque lá onde ele mora tinha uma casa de mandioca. Ele não dava nada a gente a não ser alimentação. Sim. Roupa, calçado, calcinha, ele nunca fez isso. Aí a gente tinha que pular a janela da casa dele de madrugada, porque o caminhão de mandioca chegava. E quem pegasse mais... Que fizesse um balaio. Sabe o que é balaio? Sim. Aquele balaio bem grande. Era uma fichinha bem pequenininha, que era cinco... Eu não sei, mas era, que era cinco, mas cinco... Cruzeiro. Não era cruzeiro. Cinco, tá? Cruzeiro é um negócio assim, a moedinha. Era uma fichinha de plástico, que o dono da como é? Da casa de farinha dava. Quem fizesse mais balaio... Quem pegasse mais, entregasse mais balaio. Ganhava, então. Era aquele alvoroço. Urubu em cima da carniça. Pra pegar mais... era. Pra pegar mais mandioca pra raspar. E a gente e com raspava. Cinco cruzeiros, o que dava pra fazer com cinco cruzeiros nessa época? Comprar dois, três pães. Uma dois manteiga. Ou três pães? Era. Era. E quanto tempo levava pra poder pegar fazer esse balaio? Ah, meu filho, pra raspar um balaio de mandioca. Era muitas horas, viu? Pra ganhar, basicamente, três pães. Era. Aí a gente fazia 5, 6 balaio por semana. Era. Aí, no caso, dava o quê? Eu, trazendo pro dia de hoje. É como se fosse um bacana. Ajudante pedreiro. Eu fui ajudando pedreiro. Então a senhora sempre foi aquela mãe solteira, mas aquela mulher pau pra toda sempre, obra. Sim. O graças que tiver aqui, Deus. Eu tô aqui. Graças a Deus. Eu mesmo não me troco por certo tipo de homem. Trabalho também pizzaria. Não agrava na todos, lógico, né? Sim. Eu também não vou... Lanchonete. Mas eu vou dizer pra a gente, quantas Neide não tem por aí? Casa de família. Não é tenho vergonha de nada. E nem deve e ter. E nem deve ter vergonha, de né? De nada, graças a Deus. Agora vê que revira a volta, né? Hoje em dia, a forma verdade. Que vocês estão vivendo. Então, graças a Deus. Deus já tinha um plano na vida de vocês, né? Verdade. O processo é babado. Porque a gente passa. Sempre tá com ele, sempre. É, eu boto com Deus. Sempre, sempre. Dependendo sempre. De. Vocês são pessoas de muita fé. Não, sim, sim, a nossa família é evangélica. E mesmo toda. Que ele não fosse, é. Né? Não tenho nada a ver. Sim, sim. Mas Deus sempre. Ah, a nossa base é evangélica, entendeu? Quem tá é, com a gente Deus bota nunca Deus tá em só, primeiro né? lugar sempre.
Mas qual a tua relação assim, com Deus? Tipo, tu ora, tu... Sim, eu frequento a igreja. Vou todo domingo, quarta-feira, eu vou pra igreja. Eu vejo que tu vai pra ponte, né? É, eu vou em ano e ano. Porque não adianta dizer que eu vou, que é me Mas eu vou, aí eu oro por mim e por ela. Eu vou em ano e ano. Vai lá nela. Mas eu vou. E é domingo. Domingo, quarta-feira, você tá indo. Quando a gente entende... Eu vou mentir pra agradar, é? Quando a gente entende que tudo é sobre ele, pra ele, as coisas fluem, né? Domingo mesmo eu fui pra marcha pra Jesus. Foi domingo, Danai? Foi domingo, foi? Foi. E aí, petado, teve uma marcha lá pra Jesus no bairro. Passando. Aí eu vou lá, botei uma calça e fui. Foi. Eu gosto. Mas é. Não direto, né? É o nosso alicerce, é o que segura a gente. Depois que a gente, de tudo que a gente passou, não menti, não. Irmão, até hoje eu acho, né, velho? Porque eu tava trocando ideia hoje com um brother e a gente às vezes busca em todos os lugares algo pra preencher. Busca em todos os lugares, com tudo, irmão. A gente acha que dinheiro, é dinheiro. Aí quando consegue, o cara fala, pô, ainda não é isso. Aí o cara, pô, sei lá, amizade. Aí, pô, tô cheio de amigo, ao redor de amigo. Ah, não é isso. Aí eu preciso viver. Aí vai viver. Aí não encontra canto nenhum. A única coisa que te preenche 100% e tu vai dizer assim, pô, agora eu tenho um propósito, eu me sinto bem. É Deus, mano. Verdade. É Deus. Pelo menos foi assim comigo. Eu percorri e fui pra todos os pilares possíveis, irmão. Droga, bebida, mulher, tudo, irmão. E, tipo. Desde 16 anos que eu tô não na internet. Tem futuro, nem. Nenhum. Nenhum. Eu tenho 24. Mano, quando eu comecei. Quando eu comecei, era só o YouTube. Não existia isso no Instagram. O Instagram foi virar, mano. Eu acho que de 2019. Não é 2020. Verdade. É. Porque era só o YouTube. E eu demorei pra produzir pro Instagram, pô. Eu tinha Instagram como rede social de foto. Eu e metade dos YouTubers, eu acho. Poucos daí demorou muito pra eu poder entender. Pra eu me adaptar ao Instagram, aí demorou muito mesmo. Eu tinha ainda o feeling do YouTube, eu preferia, tipo, eu ficava sumido. Eu ficava desse todo em casa. Ei, ela tá muito soltinha hoje, né, menina? Ela tá linda. Vem cá, senhora, é solteira, como é que é? Eu sou divorciada. Divorciada? Graças a Deus. Por quê? Não, porque a mãe solteira, como falou, sempre foi nós três a vida toda. Ela se virou pra tudo na vida. Aí recentemente conseguiu se divorciar oficialmente, entendeu? Graças a Deus. Ah, entendi. Mas não tem um namoradinho, não. Por enquanto, não. Se você quiser se candidatar. Ele é muito novo. É gostoso, mas é novo. Acho que é quem tem. A senhora é mais experiente, vai ensinar ele. Não, você me quer? Tá aposentada? Ai, é pra diminuir as contas lá em casa, filha. Não, meu amor, comigo não cola não, viu, chuchu? Eita. Tô fora. Tá pensando que era besta, é? Menino, olha, é um cola colou, é? Mas é isso, gente. Ô amigo, acredito que, tipo assim, a gente sempre tem que estar mudando, tem ideias novas e tal. O que tu pretende agora pra essa nova fase que tu tá passando? Tem algum projeto, alguma coisa assim que tu esteja... Não vou mentir. Ah, tem um projeto? Tenho não. Eu tô criando os conteúdos, vim mudar também, porque antigamente eu começava o pessoal a dizer, faz trollagem. Não, agora eu faço um vídeo com música, ensinando manhã coreografia, eu faço, pego uma frase irônica, transformo... Tá no dia a dia mesmo, exatamente, né? Pego uma frase irônica, transformo num vídeo e tudo mais. Tô mudando nisso também, pra mudar também, pra não deixar... O público viciado em uma coisa só, né? Não tem como pegar. Sério, não é boa de coreografia. Mas não encaixa, menino. Eu só faço errado. Que porra é isso, hein? Babado, eu não menina. Entendo não como é isso, não. Eu vejo ali naquela hora, ali, mas não tem... E não agora, tem jeito pra acertar. Agora uma geração TikTok que eles mexem o braço, eles mexem não, tudo. Não, parece uma arte marcial com... como é ginástica, ritmo olímpico, como é? Mortal pra lá, mortal pra cá. Minha dica aqui é a dança. Tu não conseguiu entrar não, também nesse rolê. Não, desse lado não. Eu não consigo. Gente, mano, é muito você babado. Vai ouvir, a bicha abre escala, dá três mortal, não sei o quê. Pera aí, minha gente. Daqui a pouco vão botar, acho, nas Olimpíadas, o passinho pra ver, né? Assim, porque menino é uma mistura de esporte, de todo esporte ali. Minha gente. É um kung fu misturado com ginástica rítmica. É, exatamente. Eu não consigo me adaptar. Mas é bem engraçado, ele é legal. Por mais que seja só copiar conteúdo, eu tenho uma dificuldade absurda de me adaptar a outra rede social, tu crê, véi? Porque assim, a gente que vende outras redes sociais é muito difícil, véi. Tipo, agora o TikTok deixou de ser só dancinha, né? Tá muito conteúdo. Não, hoje tem mais conteúdo. É porque o pessoal pega o conteúdo. Ah, você faz esse conteúdo no Instagram, joga lá. É, todo mundo faz isso. É sobre. Vê se eu não fizesse. Minha gente, tô com quase 3 milhões fazendo isso. Tu acha que o TikTok vai tomar o lugar do Instagram?
Tem, olha, eu dizer o seguinte, é, no dia que o TikTok botar stories, vai derrubar o Instagram. Botou, mas não rendeu. Ah, não, sim. Chegou ficando animado. Eita, agora que sim, agora. Quero ver agora, né? A bicha com 2 milhões e pouco no TikTok agora. Botou story. Mas não rendeu, morgou. Sabe? Não rendeu. Sabe o que eu acho? Eu acho que o TikTok, por ele dar, tipo assim, e não que isso seja ruim, até porque muita gente veio de lá. É. Mas por ele dar bem fazer muita gente e não ter um feeling de filtragem, eu acho. Sabe? Tipo, do nada tá na timeline de um bagulho, daqui a pouco tá outro, daqui a pouco tá uma nega com um fio dental no meio do negócio. Uh-huh. Conteúdo. Aí viraliza isso. Por ele não ter esse feeling, acaba se tornando uma parada muito... Sabe? Sim, sim. E o Instagram eu sinto que é uma parada mais profissional. Sim. É uma parada que as pessoas se preocupam mais no que vai entregar, como vai falar, isso, de que forma exatamente. Vai fazer, qual o posicionamento que tem. Sacou? Então é acho verdade, assim, velho. Verdade, que verdade. Por mais que essa porcaria de rede social, tipo assim, porque o Instagram, amigo, eu vou te dizer, suporta criador de conteúdo zero. É verdade. Zero. Entendeu? O bom foi que tu ainda conseguiu recuperar uma coisa que tu perdeu, né? Foi, um mês, graças a Deus. Eu amigo, conta doido. Pra mim como foi a tua reação quando tu perdeu menino, tua conta. Menino, eu tava lá no Bar do Cabo. Beijo, Bar do Cabo. Tava lá no Bar do Cabo, da minha amiga Natália. E tava tu super animado. Tava almoçando lá, aquela moqueca maravilhosa. Um close babado. Menino, eu boto o telefone pra carregar assim. Tá, daqui a pouco, 10 minutos, eu pego o telefone. Quando eu abro, você foi desconectado. Não veio na mente. Ai, minha conta foi desativada. Aí eu. Ô, Raquel, né? Eu pego. Sua conta foi banida, não sei o que, não sei o que. Menino, meu coração murchou na hora. Porque no outro dia eu ia fazer transplante capilar na parceria. Essa bicha vai ficar careca. Ai, minha vida. Meu dia acabou. Meu dia acabou ali. Mas Deus é tão bom na minha vida. Aí eu fui resolver a questão da passagem e tudo mais. Aí recorri juridicamente. Com um mês certinho. Minha conta e tu ficou sem fazer Instagram, só no TikTok? Sim, tu passou... Não, eu tinha minha conta secundária. Ah, eu já tinha feito uma reserva há um tempinho atrás, sabe? Pronto, entendeu? Mas nem a mesma coisa. Na época com eu tava certeza. Com, acho que 200, ou indo pra 200, é. Né? E a outra tava com 30 mil, eu acho, a reserva. Sim, sim. Não é a mesma coisa, você fica desanimado. Principalmente que eu tinha um grande sonho pra realizar no outro dia. Sim, logo e o Instagram, um peraí, frango, não é agora não. Mas tudo é permissão dele. Agradecer a Deus, porque até pelas perdas, pelas coisas que acontecem, eu sempre agradeço, porque eu entendo também como livramento, como é. Sim. O tempo dele é perfeito. Então eu entendo como isso, entendeu? Mas fiquei triste, muito triste. O meu mundo caiu. Gente, fiquei desempregado. Fiquei desempregado. Mas puta, na véspera da viagem, pô. Oxe. Foi no dia 2 de finado. Minha conta morreu. Morreu. Eu ainda me lembro. Porque eu não no dia 2 de finado. Ela mataram morrer, minha né? conta no dia 2 de finado. A minha conta morreu. Mas e aí, quando voltou, a sensação? Foi ótima. Quando eu já sabia que ia voltar. Mas sabia que ia voltar no dia? Sabia. Ah. Porque quando o juiz bateu o martelo, aí minha advogada disse, ó, o juiz deu até 24 horas pra sua conta voltar. Tá ganha, não sei o que. Ai, glória a Deus. Aí eu tava, inclusive, no Rio Mar. Ou seja, aqui é hoje, a conta era pra voltar amanhã. Aí eu tava no Rio Mar hoje, né, fazendo a pública, eu fui divulgar o negócio lá no Rio Mar. Aí quando veio que não, o pessoal já mandou mensagem, tua conta voltou. Meu Deus. Foi novidade pra mim no sentido do tempo, né? Porque deu até 24 horas, tipo, pra mim ia voltar amanhã, mas voltou logo no, naquele dia, né? Aí eu, ai, que massa, eu tava até fazendo negócio do foi. Espaço 46 foi no Rio Mar. Uma cachorrada só. A gente uma gritando emoção, lá no né? Foi massa. Porque a gente rala que só pra subir aquela conta e do nada ela perdeu. Tu perdeu, tu sabe como menino, é. Menino, eu tava esperando esse momento de voltar. Qual vai ser minha reação? Não tem. Até hoje não até voltou, hoje. Menina. Perdeu quanto? Duas, não foi três? Duas contas. Duas contas. Uma com 800 e 500. Uma com 500 mil. E essa da... Uma com quanto? 800, aí criei outra, aí quando chegou em 500 caiu também. E essa nova tá com 600 ou 700? Tá com 800. Mano, quando a gente começou o podcast, Marcelo já tava um com milhão. Uma conta com 20 e poucos mil. Foi. Meu primeiro podcast tava com 20 mil. Tava com 20 mil. Mas é porque já é a marca registrada aqui de Pernambuco, teu o amarelinho. Um babado, né? Uma fofoca. Você gosta de fofoca? A gente tem fofoca, né? Eu... Quem não gosta? Exatamente. A senhora tem cara de fofoqueira. Tem cara de fofoqueira. Fala dos vizinhos tudinho. Eu sou falar do mundo, o mundo inteiro pra falar de mim. É desculpa de todo fofoqueiro. É desculpa de todo fofoqueiro. Menina, a senhora fica na frente da porta pra ver a briga dos vizinhos? Ela fechou hoje com a vizinha. Ela fechou. Agora eu dou razão a ela. Isso ela tem razão. E como quando ela dá razão, eu dou também. Minha mãe. Mas hoje foi o seguinte. Recife tá faltando água em vários bairros.
Aí, a nossa vizinha, ela tem bomba, poço. A da Gilete não tem poço, é só água doce da Compesa. Sim. Só que quando faltou água, a bomba da vizinha queimou. Ou seja, eles não têm... Tá vendo o contrário, burro. E não é muita. A primeira bomba dela quebrou e lá em casa tinha água. Então, mas não. Faltou. Aí ela pegou água lá. Pegou. Ficou pegando água, as 3 dias seguidos. As 6 casas, parece, lá, as 5. Aí pegou eu... água lá em casa, por quê? Sem problema. Tava quebrada a bomba. Que a dona da casa tinha viajado, a bomba ficou quebrada, que esperaram ela voltar pra poder consertar. Nisso eu sei que passou 3 dias. Esses 3 dias eles tiraram água lá em casa. Entendi. Quando tinha um palmo de água, quando tinha um palmo de água, eu disse, não tem condições não, porque é eu e minha irmã, né? Sim. E fora eles 3, são 5 casas pra... Pra abastecer água com um palmo de água, não tinha mais, não tinha como, né? Sim. Aí, não tem problema não, já tiraram 3 dias, aí tiraram pela casa do pessoal lá. Vai que meu tanque seca, eu lavo o tanque. Cadê a água? De tanto dar, eu fiquei sem. Mas fala o fato da água. Ai, de né? Tanto dar, eu fiquei tudo sem. Bem. Me deu, parece que ela me deu 2 vezes de água. Quando foi ontem à tarde, ficou arengando com... Eles lá mesmo, pra não dar água a vizinho nenhum. Aí diga quando aí, foi hoje... Menina. Ela empatou de dar água pra gente. Eu tive que pegar o vizinho de frente, o meterino. Aí a senhora entregou tudo. Falou ai, na cara lá na frente. Cheio de cadeado. Fala assim, manda ela morrer afogada. Mandei. Você vai morrer afogada, viu? E a bomba vai quebrar, não que eu vou ver quebrar. Foi. Eu disse, digo... Eu disse, tu falou quando foi pra pegar lá em casa, mulher. Isso lá na porta em casa. Desculpa, sabe qual foi que deram? Não, amiga, falaram pra outra pessoa que a bomba deu problema. É mentira, a bomba tá normal. Ela é tão cínica, aquela cachorra, que não tem coragem de dizer a mim, não vem dizer a mim. E precisa morrer ela bem, recado, tá falando de mim, recado de gente safado, sabe que não se garante. Ah, pois foi, tu acredita? Foi. Água de eu poço, queria que o povo não paga nem energia. Mas é tudo cambalacho. Foi coragem. Ah, é energia, não sei o que, tudo bem, mas é tudo cambalacho lá, nem paga energia. E a bomba vai quebrar que eu vou ver. É. Diga aí. Não é praga não, mas vai quebrar. Não, não é praga não. Tem que abençoar, não. Vai porque é ligada direta. Uma vez só. Pois é. É verdade. Mas que vai quebrar, vai. Agora foi fuleiragem, né, gente? Fuleiragem, pô. Desumana, ela é desumana. A senhora acabou com tudo. Uma na das loja. Filhas dessa senhora, ela é desumana. Mas a pergunta é: tomou banho pra vir? Lógico. Lavou que fede. Com certeza. É babado. Vamos pra brincadeira, amigo? Bora. Ó, a gente tem uma caixinha de perguntas. Ah, é o que é a brincadeira hoje? PPP? É. O que é? Eita, é pega tá comigo a mim, né? Toma lambedor com limão que eu tô tomando isso. É carnaval, acabei no carnaval. Eu fiquei rouco, fiquei com a eu tô sem voz de... também. Mas tô me recuperando aos poucos. Mas a minha ficou pior. Tomando vitamina C, menina, pra voltar com tudo. Deixa eu explicar a brincadeira. É PPP, 3P. Pega, é se você pegaria a pessoa. Pô, eu vou dar um exemplo aqui. Silvio Santos, pega, pensa, tipo, nem pegaria, nem tô na dúvida. Ou passo, é pegaria não. Deu pra entender? Claro, eu sou burra. Desculpe, meu amor. É perdão, minha vida. Ela acaba. A senhora, um pega um papel, você, dá pra mim. Você, pra início de conversa. O quê? Eu o quê? Não, é você. Senhora. Ah, você, perdão, você. Vou chamar de vidinha. Isso. Tá bom, vidinha? Ah, meu amorzinho. Tá bom? Só no beijinho pra mim. Meu chuchuzinho. Só no beijinho pra mim. Isso, vamos embora. Pega um papelzinho, dá pra mim, aí pega um papelzinho, dá pra Marcela e assim a gente vai. Vamos embora. Eita, lasqueira. MC Sheldon, o diamante. Ah, fala comigo. É pra eu ir lá responder. Ela responde. É, sim. Eu passo. PPP, tu passa Sheldon, diamante negro, lacta. Eu passo. Passa. O chocolate eu gosto. Oh. É o quê, menino? Assim, ó, pega Sheldon, passa. De jeito nenhum. Mas eu não pego, não faz o estilo, não. Você é sincera, meu estilo. Eu vou dizer. Meu estilo? Sim, gosto de estilo. É o meu também. Da senhora, qual o seu estilo? Ele também. Que braço, qual é o braço? Vai. Não tem vermelhinha, não. Ah, sério? É verdade. Bora lá. Anderson Neife. É o Neife. Neife, manhã.
Pegaria, lógico. Caia de bandido. É. Eu pegaria, só não gosto de uma coisa dele. O quê? Que ele disse que não gosta de carocha. O que é isso? Carocha. O que é isso? Beijo grego. Ai, eu gosto. Aí já desencantou. O que é beijo grego? Eu sei. Um beijo lá no... Um beijo lá. No Edi? Isso. É. Será que gosta? Aí ele não gosta. Nunca gostou. Não. Vai. Vou pegar isso aqui? Pega então, outro. Tirando esse defeito de Neve, pegaria. Pegaria. Pronto. Magrinho. Pega outro. Magrinho. Pega tá certo outro. Ele. Ele é alto que só, menino. Acho que conheceu ele. Gigante. Dada boladão. Pego. Vamos ali, Gil. Pego. Lanchar. Lancho, meu irmão. Vamos lá. Comer dois comidas e um bebido. Um hot dog que só vem salsistão. Menina, ali eu pego, com certeza. E tudo, aquele hot dog da menina. Eu pego. Essa ela pega a merda, né? Não. Por que? Só gosta. Por que não? Eu sou obrigada a querer? Não. Então, o estilão Neife. Mas pegava, Dadá. Pegava galã de Pernambuco. É o galã. Com saudade dela, tá na chave. Vocês são um cão, viu? É Dadá. Anderson Neife, vocês são um cão. Vamos ver o próximo, hein? É. Vitor Rigo. É o de Salvador. De Stephanie Matos, o ex o de quê? Eu sei quem é. Eu quê? Pego. Sem pensar duas vezes, irmão. Oxe, sem pensar duas vezes. Mãe, ele é belíssimo, gostoso, lindo. Perfeito. Mostra ela, mostra ela, mostra ela. Mostra, mostra, mostra. Ah, você também nem viu. Mostra ela, mostra ela. Mas se eu não gostar dele na hora. Queria é. Eu. Lógico. Victorinho, deixa eu procurar aqui. Ele chama-se Vidinha ou Vidinha? Olha ele. Chamando a senhora de Vidinha. Ele é lindo, quem mano. Quem é que não pega um homem desse? Menino, pelo amor do guarda. Fiquei com ciúme, tá bom, hein? Tá bom. Fiquei com ciúme. Não, fique não, meu amor. Eu não sou ciumenta, você. Você tá mais perto. Deixa eu fazer uma pergunta pra senhora. A senhora já ficou com mulheres? Não, ainda não. Ainda não? Ainda não. Quer pro... Já ficaria se rolasse? Não sei, não posso nem dizer a vocês que ficaria, porque até agora não... Não rolou. E você, amigo? Só com meio mundo de macho mesmo. Verdade. Ela falou, e mas você, mesmo? Amigo? Meio mundo porque já fica foi com muito, meninas. Né? Não, eu só fico com meninos, mas tipo, antes de eu me assumir homossexual e tudo mais, sim. Eu acho que é de todo gay, né? Sempre dava uns beijinhos, não sei, sim, o quê. Mas relação sexual mesmo, nunca tive não com mulher, não. Eu nem não sinto atração. Atração nenhuma, né? Só nos. Nesse sentido, tá, meninas? É, calma, agora pega outra aí pra gente. Tem mais, é. Mas eu tô vivendo. Eu lembro de Marcelo, Marcelo, é que é molhado. Nada mais, agora eu tô vivendo. Eu tô vivendo. Eita, e tá nessa, né? Carnaval foi tudo. Aí tá nessa agora. Não, tô não, por voltei. Por isso que ficou rouca. Gasolinha. É, eu tô... Por isso que tá rouca até hoje. Ó, oh, carnaval acabou comigo. Esse aqui não gosta muito de pagar conta, não. Vai lhe chamar pra sair, mas você tem que pagar. Entendeu? Eu pegaria. Caio Castro. Eu pegaria, não vou mentir. Eu pegaria. Pagaria a conta toda, né, amigo? Sem problema nenhum, né? Já pagar a conta das coisas. Até pagava de outro jeito. Eita! Saia logo, ó, Caio. Eu vou pagar desse jeito, não. Vou pagar de outro, viu? Mas, menina. Caio Castro. Pegaria. Pegaria Caio Castro? Pegaria. Entendi. Eita, ela fala bem. Olha, o tom mudou. Ela disse assim, pegaria. Foi. Eu pegaria. Esse aqui é ganhador da Fazenda. Rico. Não. Não? Porque não faz a minha linha, mas é o amor. Rico, manhã. Rico conhece a gente, assim, é, né? Verdade. Eu já conheci gente, o mundo... Pronto, outro exemplo aqui. É, eu tenho início de carreira também, já tava com meus 7 mil seguidores, 8 mil seguidores. Dá tempo? Dá, hoje não, eu tô vendo o negócio da aplicação. Ah, tá. Aí, Maria. Teve o show de Rico e Davi aqui em Recife. Vocês lembram que eles estavam fazendo essa turnê? Sim. Aí, eu sou próximo a Abdias. Aí, eu fui pra esse show. E de lá, a gente desceu pro bode do No. Porque todos os influencers iam pro bode do No. Sim. Não é? E eu fui também. A Abdias me levou, eu, Luciana e tudo mais. Aí, menino, eu tava me sentindo assim, ó. Aqui é a mesa bem grandona. Aí tinha Bianca Nicole, Rico, Davi. Só os influencers. Badoc, Gisele, Léo do Coque. Eu dizia, menino, o que é que eu tô fazendo aqui? Meu... Eu com 7 mil seguidores na época. O que é que eu tô fazendo aqui? Porque eu não tava lá porque eu tava sendo... Eu era influencer. Tava lá porque eu fui convidado, né? Por Abdias pra acompanhar.
Aí conheci Rico, um amor de pessoa. Aí bati foto com o Rico. Aí recentemente ele repostou um vídeo da gente, foi. Uma trollagem. Foi. Seguiu a gente de novo nessa nova conta que caiu e tudo mais. E troca mensagem. Mas não pegaria porque não faz minha vibe. Sim. Mas ele é muita gente legal. Muito, pelo menos o contato que eu tive com ele foi gente boa. Fica na amizade, né? É, fica na amizade. Fica na amizade. Ele fazendo a linha pra mim como cafetona e eu pra ele. Um ajuda a outra. Um ajuda a acabou, sim. Arrasou. Meu pai. E a senhora amanhã fazia a linha com o Rico? Não. Não, também não, né? Agora é assim, porque também é porque ele é muito alto, entendeu? Se eu não gosto de homem alto, não gosto assim. Mas ele é mais abaixo. Não, mas ele não é igual a Rico, é, não. É, Rico é mais alto, eu acho. Rico é mais alto. Agora, se Rico fosse da altura dele, eu pegaria. Eita! Pegaria. Olha aí! Era. Por que não? Grande, viu? Verdade? E ela, olha... Amigo, tu tá namorando, tá solteiro, como é que tá? Sou puta. Ah, é a melhor resposta. Eu responderia isso também. Eu sou Kinga. Eu não sou puta, é o meu jeitinho. Disseram que os moleques do Pina são os melhores, é verdade? Eu não sei não, que eu gosto de pegar só os de fora. Tu pega os de fora? Mentira, eu pego de lá mesmo. Papo de mentira. Mas eu tô namorando, não. Então, meus lances, assim, né? Curti a vibe. Já é de infância, já é uma linha certa, né? A linha amor, I love you, mas não assume a bicha. Eita! Tô sabendo disso agora. Ô, mãe, a senhora acha que eu fico lacrada esse tempo todinho? Não, que eu tô falando de infância, é isso que eu tô dizendo. Sabe? Que é dentro de... Que até meu irmão dizia, tirava onda com ela. Que meu irmão sabia. Eita, entregou agora. Ah, ele é de infância. Agora eu me lembrei que... Não digo o nome, não. Pelo amor de Deus. Eu sou doida, não, minha. Aí é. Chama de doida? Ih, é ainda? Aham. Amorinho, você. Então, é verdade. Como foi pra senhora? Assim, tipo assim, a criação da senhora é uma criação diferente da gente, né? Eu acho que é um pouco mais difícil o negócio. Do quê? Pra entender que um filho é homossexual, pra... Como foi a sua aceitação em relação a isso? Normal. Normal, desde sempre a senhora... Até porque eu já notava ele pequenininho. Sim, todo país sabe, na realidade, né? Minha mãe tá jogando futebol e eu brinco de boneca com as meninas. Minha mãe dizia que não sabia, não. Mãe, peraí também, né? Pelo amor de Deus. Aquele menino que, em vez de quando vai lá, que parece que é perturbado. Sim, sim. Ele... Eu lembro. Que eu peguei tu beijando ele no beco, tá lembrado? Lembro. Quantos anos? Não sei, acho que tinha 9, 10 anos. Era menos. Acho que era menos. Era menos, que era bem pequenininho. Mas e antes disso eu já notava já. Ele de ruim acaba demais. Menina, eu tô dizendo a tua mesmo. Ele pina no pipa. Quem mais dançava o tchan era? Era o tchan. Lá no barulho de casa era. E meu irmão joga no futebol lá de ruim, pina no pipa. Dá pra ver. E eu dançando o tchan, brincando de boneca, elástico, amarelinho. Negócio de bicho. Ô, amigo, mas tu teve... Foi novidade pra mim nenhum, ele vim me dizer. Mas quando eu disse, não foi assim, não foi de um jeito legalzinho, não. Porque foi uma discussão. Uma discussão que foi assim. Não comigo. Não com ela. Eu não tava nem cá, tava parecendo com um macho também. Foi no dia... Eu ia sair com macho, não foi? No dia... Foi no dia do meu aniversário, de 19 anos. Ele ia sair com o macho. Eu tinha saído. Ela tinha saído. Ele ficou em casa. Aí em casa tava em casa, meu irmão, a namorada do meu irmão, minha tia. Porque assim, manhinha ficou com minha avó 12 anos, que vovó, ela quebrou o fêmur e não dava mais. A manhinha teve que ficar tomando conta de vovó. Só que vovó tinha 5 filhas contando com manhinha. Aí em conversa elas diziam que o domingo era folga de manhinha e todo domingo era pra estar uma filha lá pra ficar com manhinha. Sim. Que isso mal acontecia. Enfim. Aí nesse domingo foi justamente. Aí nesse domingo foi justamente uma tia que não mora aqui, mora em outro bairro, foi lá pra minha casa. Aí, em discussão de família, amanhã também não tava lá em casa, aí tava ela, a namorada do meu irmão, tudo lá em casa. Ela pegou e veio me chamar de frango incubado, que eu dormia na caixa, me chamando de boneca. Aí na época eu trabalhei no Rio Mar, inclusive. Já trabalhei no Rio Mar, como posso ajudar, e balcão de informação. Eu trabalhando, fazendo curso, que eu gostava de fazer curso, não sei o quê. Aí eu respirando, trocando de roupa, porque eu tava completando um ano, 19 anos. Eu respirei fundo e disse, o problema é esse?
Pronto, eu sou frango mesmo, eu estudo, pago minhas contas, não lembro que você existe, só lembro quando você tá aqui e tudo mais. Então ainda agora ia ficar com o macho, comemorar meu aniversário. Tchau. Pronto, no outro... aí não dormi em casa nesse dia, mas amanhã também não tava em casa nesse dia. No outro dia era amanhã me ligando, vai vir pra casa hoje, eu disse, vou. Daqui a pouco foi. Mas também eu cheguei, ela não questionou nada, não sei, porque já sabia. Sim, não foi uma... Minha infância foi amanhã perguntando, você é, não é? Você é, não é? A família toda, não sei o quê. Ninguém chegava pro meu irmão pra perguntar, porque só a mim. Era, a família é sabe, a mãe isso, sabe. Né? Cadê a namoradinha? É. Quer namorar não, ele quer estudar. Aí, desculpa, eu quero namorar, não. Quero só estudar. É, tá estudando, eu acho que vai ficar futuramente. Toda mãe sabe. Quer passar o pano, né? E toda mãe que... Aí, quando descobre, quando vem um bonitinho ou bonitinha que diz, aí começa a dar time link de mentira, porque já sabia. Pra ter essa frescura. Pra dizer... Aí, tá mal. É mentira. Aquilo ali é tudo é cena. Porque qual é a mãe que não já sabe? Já sabia, desconfia. E vem pra Globo. Tanto do homem como da mulher sabe. Pronto, foi isso. No outro dia ela nem perguntou nada, nem nada. Cheguei em casa até hoje. Não é não? Pra fazer o que? Fez 10 anos. Verdade. E assim, não mudou nada, e né? E no dia que ele pensava que eu não sabia que veio me dizer, me chamou pra me dizer. E por que se espanta, eu sou mais velho que tu? Porque tu é mais alto, grandão, fortão. Eu criei que eu me senti velho agora. Postura de homem e tal, assim, né? Eu 24. 24. No dia que ele veio me dizer, eu tava procurando. Vê. No dia que ele me chamou pra me dizer... Mas deve ser um meme, mãe. É... Eu tava procurando a identidade de mãe que eu tinha perdido. Eu joguei ela na... Eu fiz uma faxina aí. Que faxina? Joguei a identidade de mãe. Foi assim, eu já tava sumindo. Eu tava procurando. Mas eu disse, eu vou fazer um vídeo engraçado amanhã. Aí, eu disse, aí perguntaram, como foi falar pra sua mãe que você é gay? Aí ela ocupada, procurando documento, tudo mais. Identidade. Aí eu botei a câmera em frente assim, agora pra ver que tinha. Botei uma cadeira na minha frente assim, e ela aqui. Aí eu chamei. Mãe, eu quero dizer um negócio muito sério, a senhora. Fiz aquele todo espanto, né? Aí ela, vai lá que eu tô ocupada. Ela tava procurando documento. Aí eu sou gay. Foi um dos vídeos que viralizou, inclusive, na época que a gente estourou. Eu sou gay. Aí ela se levantando. Oxê, oxê, oxê. É isso aí, eu ocupada. Foi. Tu me chamasse pra dizer isso. Langa, eu já sabia. Desde o novo, eu salvei o tchan, não sei o que. Aí no final ela diz, vai tomar no cu, vai pro caralho, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Eu ocupada. Esse vídeo viralizou na época. Foi um dos primeiros vídeos que nossos que viralizou. E eu tive que virar a identidade, mas eu não achei. Ela chega aqui, levanta ela com o documento. Abasta. Ela, oxi, oxi, é isso, eu culpada. Foi um dos vídeos que viralizou na época. Tá vendo? Mas tu nunca tinha dito a ela. Não, já tinha dito, mas ela ficou puta porque ela já sabia, entendeu? Se ela tava ocupada. Aí ela começou a dizer, eu já sabia, tu de manhã acaba dançando El Chan, não sei o quê. Vai tomar no cu, vai pra casa de caralho. Ela disse, mesmo assim. Eu tava procurando identidade e não achei, tive que tirar outra. Meu Deus do céu. Eu ocupada, antes da próxima pergunta, fala do nosso patrocinador, irmão. Isso, Vitor. Não, esqueceu. Não pode, não pode esquecer. Não pode, não pode. Fala da melhor e a maior casa de aposta do Brasil. Esporte da sorte, meu amor. É, exatamente, ó. A única que pagou já mais de R$1 milhão em prêmio pela Receita Federal. Gente, pela Receita Federal, né? Amigo, registrado, não, tudo não. Certinho. Tá, outra coisa, pra fazer cadastro, você, por exemplo, quero me cadastrar agora, quero fazer uma fezinha, jogar os joguinhos, tem vários joguinhos que você dá pra ganhar dinheiro. Você escaneia o QR Code em menos de 2 minutos, 1 minuto, você já consegue fazer o cadastro. Por quê? Porque ele tem um sistema de cadastro, você coloca o seu CPF e já preenche todos os seus dados, só pelo seu CPF. Caramba! Ô, Góis, agora pra jogar é a partir de quanto? R$1. R$1? A partir de R$1 você consegue fazer qualquer aposta em qualquer jogo da não plataforma. Não é toda banca não, viu, Vitor? Obviamente R$1. Por apenas R$1, amigo. E outra coisa, você pode sacar ilimitado. Ou seja, você pode sacar seu dinheiro quantas vezes você quiser. Tem muita casa... Ah, mas beleza, isso é óbvio. Não, se você for ver as outras casas de aposta por aí, né, a maioria você só pode sacar uma única vez no dia. Ou até tem que ter um limite bem alto pra sacar, né, a partir de 100, 50, nas casas você pode sacar a partir de 10 reais. 10 reais. Então, é o valor mínimo, né, amigo? 10 conto tem que ter uma taxinha ali, 10 reais. Então a galera também não pode perder tempo, né, Góis? Transferência por Pix, tem vários jogos, Mines, né, tem vários jogos. Tá falando daquele jogo ainda? Absurdo. Eu tô, inclusive, dando palpite. Se você não me segue no Instagram, já siga agora que eu dou altos palpites. Góis não parava de jogar esse jogo 1 minuto, velho. Eu jogo muito, velho. É muito bom. Tu mais gosta de todos os jogos. Eu não vou dizer viciado, que é uma palavra muito forte. É, muito forte. Mas eu jogo bastante. Viciado em jogo do Esporte da Sorte, QR Code na tela, a qualquer momento, aponta o celular aí agora, escaneia, entra no site, faz aí o teu cadastro, aproveita e vem jogar Esporte da Sorte. E outra coisa, né? Além de tudo, qualquer coisa, toda forma, entretanto, todavia, no entanto...
patrocinador do podcast. É isso aí. Tamo junto, Esporte da Sorte. Obrigado por acreditar no projeto. Tá aqui. Estamos, é muito importante pra gente. As marcas estão aqui. Outra marca parceira nossa, Colgate. Muito obrigado. Mais um mês aí com a gente. Tá se iniciando, tô gostoso, tia? Fecha 2 anos. Assina logo o contrato. É Colgate que ele colocou hoje. Olha, Total 12, conta placa, tártaros, gengivite, mau hálito, branqueamento. Essa é sua, tome. Eita. Vai tirar a chapinha, pega ali, ó, dá-lhe o grau nela. Vai. Eita! Agora é só com Colgate, meu amor. É verdade. Mas Colgate é babada, a gente já conhece. Já pegou esse mau hálito? Não, ainda não. Já pegou com mau hálito? É horrível. Já. E aí, como é que foi a situação? Beijou, não beijou? Falou, meu, pelo amor de Deus. Eu falei, tá com mau hálito. Tu falou? Tu falou. Claro, eu vou continuar, é. Minha gente tem que falar. Na tora, assim, na lata. Falei. E depois eu falei, tá com mau hálito. Eu acho que eu tô com a garganta de flamengo. Deu vontade de vomitar. É a fala de todo bafinho. Ah, eu digo, você gosta de falar dentro, vai comer pra passar. Cara, mas sério. Rapaz. Mas tem intimidade, pô. Ah, entendesse? Que lapada de... Poxa. Mas depois intimidade. No dia que a mulher olhar aqui, isso não vai acontecer, que eu sou cheirosinho. Daqui a pouco eu lhe mostro. Eu... Ai, eu quero sentir. Imagina dizer, tá? Lá, aquele negócio lá. Não, acho que eu não vou... Beijo, irmão, se uma mulher... Eu não conseguiria continuar. Mim, irmão, se uma mulher ela olha pra mim e fala assim, ó. Que barba, eu vou dizer... Vou ali, já volto. Sumo da eu vida. Desativa o Instagram. Agora eu digo, ninguém olha, me vê mais. Eu tenho um Colgate pra você. Imagina, alguém tendo pra dar com a boca fedendo. Nunca mais essa Marcelo, começa o quê? Suco de merda? Eu sumia. Sério, mas deve ser horrível, né, não? Sim. É horrível. Mas tem intimidade, entendeu? Aí não... O cara ouvida. Eu não teria bota a mão de falar, tá, mas tudo... também não continuava o beijo. Ia fazer não o quê? Não é, não. Dizer, ah, olha, tá com a rápida. Não, aqui, ó. Quer uma pastilha? Não, cara, eu compro. Quer. Vá por mim. Se você quiser pastilha, no caso. Então o cara só tá cagando inflamado, né? Mas, ah, tá com a rápida aqui, tá doendo. Beija não, vê. Tem um canal aí, porque é cagado embaixo. Não, porque senão isso ia abrir o leque de acontecer mais vezes. E a pessoa vai se policiar em escovar o leite. Ah, ela vai ficar com medo agora. Exatamente. E como a gente tem intimidade, entendeu? Simbora. Mais uma, mais uma. Camula, acho que tem mais nome aí? Não sei. Tem. O quê? Tem. Foi. Não sei se tem mais. Deixa eu ver se tem mais. Tem não. Maxwellzinho, PPP, cara de lua. Passa. Passa. Maxwellzinho. Passa também. Faz o estilo não. A bolsa. Ô, amiga, agora se eu pudesse fazer uma pergunta pra tu. Se pudesse fazer, ou vai fazer? Vou fazer uma pergunta pra ele agora. Eu desculpa. Eu tava querendo maquiar. Pode que eu levei mais. Eu nunca levei tudo embora. Eu tava maquiando a pergunta. Sim. Se você pudesse falar quem você é, em poucas palavras. Uma pergunta bonita dessa. É, eu tenho que chegar assim, se eu pudesse fazer uma pergunta pra todo você. Todo podcast ele faz isso. Ele não muda o roteiro. Como tu se titularia? Como tu se resumiria? Eu acho que sou uma pessoa persistente, focado, que eu tenho muito objetivo na minha vida, né? Lutador, uma pessoa que vai corre atrás dos seus sonhos, tem objetivo. E é isso. Se a senhora... Também. Essa senhora pudesse se resumir... Ela resumindo. Também. É isso aí. Sim. Tudo que ele falou, eu sou também. Mas é um certo. Mas não, não, fala com suas palavras. Quem é você? Com certeza. Eu sou Neide. Quem é Neide? Quem é você? Quem é você? Me lembre. Quem é Neide? Eu sou isso. Eu sou uma pessoa arengueira. Não, você percebeu, eu não, não percebi isso. Eu sou arengueira. Mas não, amorosa, sincero, carinhosa. Sincero, não dizer assim, sim, não, não. Ah, é. Só meu puxar ela, viu? Quem gosta de mim tem que gostar da maneira que eu sou. Ah. É como falei antes. Não tenho que mudar pra ninguém nem por ninguém. E não invente negar água a você, não, não é? Mas a bomba vai quebrar. Essa mulher tá baleada na cisterna. Se vai. Ô, Neide, agora deixa eu te fazer outra pergunta. Se você pudesse falar quem é o seu filho, o que a senhora falaria? Resumir ele em poucas palavras. É o amor da minha vida. Né, meu lindo? Oh, ela é fofinha, ela! Tá vendo? Ela é fofinha! Ela também. Meu filho é um homem. Eu entendi a ironia ali, viu? Foi irônica nessa parte, ela viu? Ela é feia, lembra você que ela piscou, lembra você. E tu, amigo, se tu fosse falar da tua mãe, poucas palavras. Tudo. Ela é meu tudo, eu não vejo a minha vida sem a minha mãe. Meu tudo. Top, velho. Arrasou, gente. Gente, queria agradecer
Ó, o Alexandre Lago, que eu vim daqui, viu? O Alexandre Lago. Beijinho, beijinho, seu beijinho. Menina, agora sugada pra dentro pra não derrubar lá, melhor. Virou olho agora. Gente, muito obrigado. Obrigado. Do fundo do coração. Do fundo do coração. Bate-papo dinâmico, legal, de verdade, assim. Ah, pode mandar um beijo? Poxa, mande cinco. Mande cinco beijos. Um beijo pra minha sobrinha, aquela que me maquiou, Samara. Foi. Samara, parabéns. Maquiagem linda. Beijo, mosquito. O apelido dele é mosquito. Vou mandar um beijo. Mosquito, arrasado, moleque. Eu chamava ela de mosquito. Um beijo pra quadrilha todinha, porque a gente deu nome da quadrilha de Neire e de Rodrigo. Com dois N e Y no final. Vem embora, chama a Donai, todo mundo aqui, ó. Conhecida como Donai Show. Aqui. Ai, gente, gratidão. Vi todo mundo gritando meu nome, viu? A bicha é famosa. Vamos chamar você. Vai morar no pai, eu já disse a minha mãe que ia sair até de casa. Eita, famosa. Porque o pessoal tem manhã de dizer, ah, ganha seguidor, muda, né? Aí ela, quando bateu 20, ela disse, deixa ele falar com minha mãe. 21, deixa ele falar com os meus vizinhos. Aí com 20, quanto? Com 25. 25, vou morar no pai agora. 50 mil para de falar com ele. É, exatamente. 50 mil, sabe? Eu vou morar na casa de Neide. Eita, Neide. Eu vou me parar pro meu apartamento. No bateu pai. 100 mil, só aceito ser personagem de Carlinhos Maia. Mas, então não dá mais justo dele finalizar o programa de hoje. Finalize o programa de hoje. Dê boa noite e manda se inscrever aqui no obrigado canal. Obrigado pela audiência. Vai lá. Até aqui, viu? Não vai perder nada, viu? Eu vou fazer xixi enquanto isso. Vai lá. Olha aí, menino, que eu vou contigo pra balançar. Deixa eu terminar. Peraí, menino, calma, gente. Um beijo, tá? Se inscreve no canal. Menina, corre, se inscreve, é de graça. Se inscreve, é de graça. Senão a tua conta, o selfie vai cortar, tá? Gente, ó, um beijo. Coisa linda de mamãe. Um beijo. Tchau, obrigado. Até quinta-feira. Agora eu vou balançar. Leva junto com você. Tchau.